Craque Neto pistola com Tite depois da eliminação da seleção. Veja depois da vinheta. Mas antes, já se inscreva no canal e curta o vídeo para fortalecer. A culpa é do Tite! O Neymar deixou de bater o pênalti! O maior batedor de pênalti do mundo! Bateu! Seu vergonha! Você não merece daí! Seu burro! Burro! Seu idiota! Acabar com o país! O país sofredor! O país que as pessoas pagam R$300 por uma camisa! Neto não foi o único. Veja também o que Galvão Bueno falou do Tite. Como é que você pode ter uma cobrança de pênalti que o Neymar nem chega a cobrar? Que um menino de 21 anos abre a cobrança de pênalti. Então tem certas coisas que eu não consigo entender. Eu gosto muito do Tite, mas a cena dele, largando o time, chorando em campo, um monte de garoto chorando, indo embora sozinho pro vestiário, é muito feio. Eu sei que ele não é de ficar comemorando quando ganha, mas não se pode largar uma nova geração chorando em campo e ir pro vestiário. Então, a despedida foi triste. Neymar também soltou o verbo e ameaça deixar a seleção. É muito cedo para falar sobre isso. Não garanto nada também. Vou botar a cabeça para pensar agora, agarrar minha família. Não garanto que eu volto para a seleção, mas também não fecho as portas. Preciso pensar, assimilar muita coisa, ver o que é bom pra mim. E pra você, quem é o culpado pela eliminação da seleção? Tite? Jogadores? Deixe sua opinião nos comentários.